Tá filmando? Olha que lindo ele andando! Ai, que lindo! Isso aí, já conseguiu! A Eti ali vai ter que comprar bike, hein? Paizinho! Já aprendeu já, ó, ó! Isso! Isso! Vamos empurrar com o pé, isso. Empurra com o pé. É difícil, né? Dá uma empurradinha com o pé. Eu tô muito feliz. Vai, força! Isso! Isso! Assim mesmo. É subida. É difícil começar. Vai pra lá então, amor. Vou dar uma empurradinha pra te ajudar. Peraí, peraí que eu te empurro pra te ajudar. É que é na subida, ali ele vai. Isso, isso,